Muito boa noite a você que está acompanhando a TV Causa Operária. Enquanto nossas redes de comunicação ainda não foram desligados aqui pela ação ditatorial do ministro Estef Alexander de Moraes, continuaremos exibindo aqui nossa programação do podcast de discussão internacional, O Mundo e Uma Hora uma novidade aqui além do seu tradicional apresentador aqui também o companheiro Fábio Pique direto da Finlândia dando aqui o colaborando aqui com o nosso nosso programa mandando aqui o recado dele também trazendo percepções que o companheiro Fábio tem a sua experiência internacional para o nosso podcast de política internacional. Uma coisa muito um pouco redundante, mas é muito óbvio que a gente tenha. Nossa, horrível, cara. Ai, que merda. Sem problema. Boa noite, companheiros. É, para quem não acompanha o outro programa do qual eu participo mais regularmente, o Correspondente Internacional, a gente vai ao ar. Toda quinta-feira, às quatro horas da tarde, no horário do Brasil. Bom, espero que a minha participação aqui seja boa. É, Com certeza to... vai ser, Fabio. Então, vamos, vamos, vamos entrar no, no nosso assunto de hoje, que está sendo discutido na imprensa mundial, acho que dá para dizer que é a vitória do Gustavo Petro nas eleições colombianas, né, o candidato da esquerda, sendo muito festejada, a burguesia está vendo com apreensão, a gente vê com uma outra apreensão, né, vamos ver se a gente consegue aprofundar esse tema aqui hoje. É, mas passa a bola aí para o Tiago. Antes de... Só um uma aviso aqui aos companheiros, nós... É, não temos aqui a companheira Adriana Machado presente, tradicionalmente. É, é, presente também o um podcast Mundo Mora com a gente direto de Nova York. Ela não pôde participar agora, mas fiquem tranquilos, ela vai voltar. Eu disse isso na semana passada, quando falamos da. Não, na semana passada ela não participou mas Adriana Machado vai voltar, pode ficar tranquilos, os companheiros assim também, será com a companheira Gilles Calvenzi e o companheiro Roberto França. Estamos é, com uma novidade aqui com o companheiro Fábio, mas é, muitas atividades também acontecendo em função da, da nova ofensiva do STF. E, buscando fechar mesmo as nossas redes de comunicação. Isso mais do que nunca, precisamos do apoio de todos os companheiros que curtam, curtam compartilhem esse conteúdo e financeiramente a gente também através do contribuições para o pic.dco.com.br ajudar também a repercutir as denúncias que sobre a censura e o ataque que o Partido da causa Operária está sendo feito, sofrendo, assim como sua rede de comunicação, ataque que não custa nem bar, e tem que muitas das atividades cometidas durante a ditadura militar de 1964 a 1985, uma outra ditadura muito similar à que a que busca se construir aqui no Brasil é que a gente tinha, né, Fábio? E teve como grande líder supremo do recente o Álvaro Uribe, que era comandada, ainda tá em, ainda tem como presidente o Ivan Huck, que foi alvo de protestos muito grandes, que em meio a uma decomposição muito grande do regime. Acabou tendo uma mudança agora, que é o primeiro, o primeiro presidente eleito aqui de um partido de esquerda. Estamos falando de Gustavo Petro, do Pacto Histórico. Impacto histórico. É, uma frente, uma federação de partidos, né? E. Conseguiu é, conseguiu levar aqui para o segundo turno das eleições que ocorreram no último domingo, no dia 19, mais de 11 milhões de votos, realizando 50,44% dos votos válidos, e com isso pois, um, ah, pois o, o presidente eleito. Né, nessa condição, a Colômbia nunca teve um presidente ligado a um partido de esquerda. Tradicional uma ditadura é, muito selvagem até muito é um produto dominado pelos Estados Unidos. A, a política colombiana ela é dominada por partidos de direita de uma direita assim muito tradicional. E muito próxima também ao imperialismo Uma coisa muito parecida assim, Analogamente com o que nós temos aqui Com o... Uma ponte aí Entre o que seria um tucano né, E uma Um Certo União Brasil assim, MDB, aqueles que tem uma certa Uma pegada Mais direitista no campo da direita Sem, sem parecer aqueles... aqueles Raivosos que saem por aí, apesar de do... serem extremamente repressivos e muito duros contra a população, né? É o, o uma coisa para os nossos ouvintes entenderem, né? Na, na Colômbia desde os anos 60 é, existe um conflito armado, né? é, organizado aí do lado do guerrilheiro pela Forças Armadas Revolucionárias da Colômbia, né, as FARC. E o que isso significa na prática? Né? A esquerda do regime colombiano, desde os anos 60, ela atua na ilegalidade. Né? O, os dois partidos políticos que atuaram aí, é, até quase o final do século XX, existiu uma esquerda autorizada né, pelo regime, e uma direita, num regime meio... Esse estilo bipartidário. E quando o regime estava em decomposição, é, nos... quando esse equilíbrio estava em decomposição, nos anos 2000, surgiu o Alva do Uribe aí, como um paladino anticorrupção. E, como o Tiago já tinha comentado, né, fundou o Uribismo, que é a etapa do regime político colombiano que a gente está vivendo até agora. O Ivan Duque é um candidato do Uribismo, no caso. E o uribismo tinha seus candidatos também nessas eleições, que eram principalmente o Frederico Gutierrez. E é uma coisa interessante assim, porque o... quase todos os candidatos, na verdade, eram uribistas. Mas o... o Frederico Gutierrez, que eles chamam de Fico, tinha maior expressão, ele chegou até boa parte do, do período da, das eleições assim do primeiro turno das eleições ele liderava o, liderava ele estava em segundo lugar aqui liderava o bloco da direita né porque é, a, o Gustavo Petro sempre teve à frente mas ele liderava o bloco da direita na disputa pelo, pelo segundo turno das eleições acontece que o o, o libismo, ele, já, ele já atingiu um grau de degradação entre a população que colombiana que é uma coisa impressionante Ó, os próprios protestos a gente lembra também aqui que era na Colômbia os protestos eles começaram ainda em 2018 manifestações estudantis e depois de 2019, seguindo o exemplo do Chile, o país começou a entrar em convulsão também. resultado desse tipo de política que os, o uribismo, né? essa direita muito terceira, mas de uma certa forma mais estabelecida lá, ela implementava a miséria crescendo eles fazem toda uma demagogia de combater o crime a criminalidade explode a mortalidade é uma coisa absurda eu, eu lembro e... inclusive que um dos fatores né, teve relação em parte com os protestos do George Floyd né que acabaram explodindo protestos no no mundo inteiro e eu lembro que Teve um caso de violência policial na Colômbia é, muito grotesco em 2020, próximo ao, ao assassinato do George Floyd, que também foi um, um, um segundo estopim. Né? Como você disse, o, o, os protestos começaram até em 2018, mas como o regime lá é muito repressivo e o sistema estava convulsionado, qualquer ação aí, é, mais brutal né, da, do aparato repressivo colombiano realimentar, mantinha vivo a, a situação, né, que até levou a greves, né, de grandes sindicatos colombianos, é, greves regulares, né, o pessoal marcava aí, cada três meses tinha uma greve grande. Em função oh. oh. pré-crise, né, o oh sempre foi uma espécie de Arábia Saudita, assim, da, da América Latina, né? Aquele povo que é latino também, é o país, né? O povo não, que o povo a gente tá vendo, tanto que as coisas nesse período, mas foi um país que era foi transformado praticamente numa, numa base americana, né? Era um, virtualmente um protetorado americano em torno do, da manutenção desse domínio americano, muita coisa louca se fazia lá. O, o, o Aqui no Brasil a gente teve a situação do do subir em, em óbito para dar tiro na polícia, essas coisas. Esse Fico, por exemplo, que ele é apresentado, era apresentado como era mais moderninho, jovem ideias mais frescas oh. o maluco era um que ficava ele, ele tinha o método Witzel assim eles pegavam a subir em cima de, de essas coisas meio distópicas né? você fala que a gente acha que a gente nunca ia viver para ver uma coisa dessa e viu o cara subia em viatura policial pra sair caça de, de é, criminosos pela cidade uma coisa muito louca você imaginar da é o, lá, mas... o Batman do, do mundo real, né? O Batman do mundo real junto com a polícia lá. A a população, ele próprio, né? Era, era esse tipo de loucura que a gente tinha na Colômbia. E esse cara aqui, ele era o um meio. E Frederico Gutierrez, ele era mais normal, assim, apresentado né? como mais normal. Era... É, uma coisa também pra gente, antes de entrar... É, no tema das eleições de fato, mas a gente já está falando disso, mas é, eu queria destacar o, o, o pano de fundo né, do, de, dessa crise, que são os acordos de paz entre o, o governo colombiano e a, as Farc, né, ou pelo menos parte das Farc, que em 2016 abandonou a luta armada e tentou se, se integrar ao regime político legal, né? O resultado disso foi, foi desastroso. É, a ditadura colombiana não, não perdoou, né, obviamente. Inclusive, o companheiro Cláudio, que da célula internacional do PCO, que é, tem muito contato lá na Espanha com a comunidade latino-americana, ele fala que o pessoal chama de paz dos sepulcros né, ou paz do cemitério. E tem um instituto que acompanha a violência na Colômbia. É, chama In The Pass. É, recomendo para os nossos ouvintes acessarem indepass.org.co E lá eles, é, eles... Eu vou dar os dados aqui. É, desde 26 de setembro de 2016 até hoje, quando a gente está gravando, é, foram mortos é, lideranças de direitos humanos 1.316 é, houveram 313 massacres e assinantes do acordo de paz das Farc morreram 320, quer dizer você assina um acordo de paz e o pessoal te mata né? você vê aí Sim. por aí que o, o acordo não deu muito certo né? então, deu né, pra esquerda que foi uma coisa certo de jeito nenhum o pessoal achou que ia se integrar o regime se integrou do jeito que o regime queria que eles estivessem integrados mesmo né é, uma parte continua na luta armada, que acho que é a parte san mesmo, né? O pessoal, afinal de contas, estão lutando uma guerra aí contra o Estado colombiano há 80 anos. Você achar que esse pessoal vai te receber de braços abertos pacificamente é meio esquisito, né? Quer dizer, sem você ter uma vitória decisiva, né? Como que você, através de uma sequência de derrotas, vence? É uma, uma... pergunta estranha, né? eu mostro assim a natureza monstruosa do né? regime colombiano né esse, esse... muitas denúncias já foram feitas esse pessoal eu... eles não respeitava assim nem precisa ser muita coisa movimento social você pode ser assim é... organização de catadores de latinha do uma favela de medellín mas começou a fazer a agitação social lá o pessoal já mata na hora uma ditadura muito sanguinária e não respeita Natal não tem não tem é, dia a dia de matar a liderança popular a visão do Essa direita que governa com mão de ferro mesmo a Colômbia e começou a ser questionada agora assim é questionada no a população nunca essas coisas nunca são populares né mas o oh, as eleições você está vendo um reflexo de um deslocamento do, de, da população assim, no sentido de não tolerar mais esse estado de coisas que a Colômbia vive e isso se manifestou um ponto importante é justamente quando o candidato do Uribismo a fundar o, o Frederico é, Gutierrez, da federação que eu estava falando aqui dele, era equipe por Colômbia. Esse, esse, essa federação conseguiu 23,94% dos votos. No primeiro turno foram 5 milhões de votos, pouco mais de 5 milhões, ele acabou sendo ultrapassado o último dia por Rodolfo Fernandes, da Liga de Governantes Anticorrupção. E atingiu, na, no, no, no primeiro turno, 5,9 milhões de votos. O. Uma coisa assim que é um pouco espantosa o, a, um, o regime da Colômbia, mesmo com todas essas características, ele conseguiu produzir uma extrema-direita. Coisa muito doida. E a extrema-direita é justamente esse Rodolfo Fernandes. E uma. Ele, ele chegou num determinado momento. É bem esse, esse estereótipo da extrema direita de falar coisas escrotas, mas em um determinado momento ele foi prefeito de Bucaranga no norte da Colômbia e na, cidade, na ocasião que ele era prefeito ele chegou a dizer que ele admirava os valores e as ideias políticos de Adolf, do alemão Adolf Hitler e depois ele tirou uma cartola lá e falou que ele se confundiu com Albert Einstein mas é a, a extrema equipe direita, de campanha né? dele comentou isso, falou que ele não ainda tentou tirar uma de... É, dele de ser uma pessoa popular, né? Falou, não, é, ele não é muito letrado, ele se confundiu, ele quis dizer Albert Einstein. Mas o cara não é nenhum pouco ah. popular, não. Ele é um empresário do ramo da construção civil, aí. Tenta ser meio que um Bolsonaro deles, né? Pois Bolsonaro, é. Bolsonaro. Gente, Bolsonaro, que merda de aspiração de vida. Essa, né? Mas... não esse é... cara ele tem uma declaração também que ele ataca as mulheres trabalhadoras fala que a, a, as, as mulheres colombianas são fábricas de crianças pobres que elas precisam parar de ter filho é uma coisa muito doida esse cidadão aí e agora esse cara ainda assim ele é, ele conseguiu canalizar para o lado dele, mas uma... uma parte do, do descontentamento né, que se produziu com o desgaste do Uribe, do o pessoal viu que o Frederico Gutierrez não ia ter jeito, resolveram apostar nele e a ascensão dele é uma coisa muito impressionante, porque ele saiu o do... 18 dias da eleição, no dia 11, e dia 10 de maio, olha isso, saiu de uma. Estava uma faixa de 10%, ele ficava entre 10 e 11% as intenções de voto. Isso foi, tem, tem, tinha sido a média histórica dele até chegar no dia 11. De repente esse cara começa... A... teve um outro Uribista que, que saiu da... abandonou a disputa. É um independente, Sim. né? O Luiz Pérez. Isso. Ele foi independente, ele foi. já foi da equipe do próprio Álvaro é, Uribe, né? Uhum. Prefeito apoiado por, pelo Uri... Foi prefeito de Medellín, apoiado pelo Uribe. Ele é um independente bem. bem... Mais ou é menos. É que nem aqui, o, né? o ex-presidente da Colômbia, antes do, do Ivan Duque, eu esqueci, me fugiu o nome dele agora. Mas ele, ele foi indicado. Ele começou como indicado do Uribe, porque o único jeito de você se eleger na Colômbia é ser indicado do Uribe. E daí, depois, no meio do, do mandato, o Uribe abandonou. <laughs> o cidadão. Acabou. Oh, eu, eu tô... sei quem está... Me fugiu também aqui nome. Né? Mas eu sei que esse cidadão aqui, ele começou de repente a crescer em intenções de voto, foi, foi subindo posições até suplantar o candidato do Oribismo, era o Federico Gutierrez, e no segundo turno uma pesquisa de intenção de voto antes de antes das eleições as ele, a, na, tem, é, tem essa peculiaridade também você só pode pres, é, divulgar pesquisa de é, intenção de voto até dez dias antes da a eleição depois disso não pode mais essas carrices né que eu de censura mesmo que a América Latina está cheia disso, né? mas o fato é que esse cara ele subiu tanto nas intenções de voto que ele conseguiu inclusive ultrapassar o próprio Gustavo Pedro. A última pesquisa divulgada pela Ivana é, quase todas as pesquisas lá da Colômbia davam a apontavam isso que ele, tava, ele tinha entre um a um ponto mais do que o, o percentual né? a mais do que o Gustavo Petro só que claro isso dá margem de margem de erro então não também podia ser para para um para outro mas numericamente muito, Chama muito a atenção, tanto que esse Rodolfo Fernandes, da Liga, e foi impulsionado pela burguesia quando viu que o a crise do Iribismo era muito grande e tava, já não tinha mais condições de sustentar politicamente a sua população. Né? O próprio Uribe, na vitória do, do primeiro turno, quer dizer, vitória, né? Quando o candidato dele foi derrotado, no mesmo dia, quando foi anunciado o segundo turno entre o Gustavo Petro e o Rodolfo Fernandes. Ele, ele anunciou o apoio ao Rodolfo Fernandes. Sem, assim, não, não foi que nem no Brasil, né, que o pessoal publicou aquelas colunas, uma escolha muito difícil. Não, cara, Rodolfo Fernandes, não quero saber Foi uma escolha muito ele... fácil, né? Foi uma escolha muito fácil. Né? O... Ah, desculpa. Não, não, Paulo, pode continuar. Eu, o, o, eu sei que o crescimento dele foi tão expressivo que chegou a assustar também a, a os colo, a, colombianos, né? E dar essa impressão de que ele ia vencer mesmo as eleições. Teve uma vitória aqui no final bastante, bastante apertada aqui para Gustavo Petro. Vamos falar mais dele ainda. Mas eu acho que uma. Teve, uma, teve um caso também nesse, nessa. As eleições também que foi interessante relacionados ao Rodolfo Fernandes que é o seguinte ele quando há exemplo que aconteceu é com o Brasil por exemplo com o Bolsonaro quando terminou o primeiro turno ele já começou a dar indícios que ele não iria participar de debate de nenhuma aparição pública nem nada porque o pessoal também não pode falar né uma parte do segredo deles é esconder as bestas férias que eles são né quanto mais eles menos LJs, quanto menos eles aparecerem, melhor para essa operação porque aí a pessoa não fala muito parece falando e aí você consegue disfarçar melhor do que que é um bolsonaro que que é um hernandes que que é um trump da vida né o pessoal que é muito fora do normal e com baixíssimas luzes né Mas ele aproveitou Ainda para criar um falar que ele estava sendo ameaçado de morte meio Mesmo... estranho você pensar quem que estaria ameaçando ele de morte se o grupo mais ativo tá tomando mais ofensiva A extrema direita mas ele pegou e tirou essa da, carta, da manga assim para ir para Miami no meio das eleições aí Tô falando que ia ficar na Colômbia mesmo, mas não ia dar entrevista, não ia participar de mais nada. E o, o a campanha praticamente parou, ali ela começou-se a focar tudo nos espaços das redes sociais do, do, do da imprensa em geral, né? Os espaços de mais tradicional da burguesia que não são espaços. Que a direita controla, né? Que a esquerda eles controla. É mesmo? Quer dizer, comparado com, com as mobilizações que a gente viu no, nos anos anteriores na Colômbia, a campanha do Gustavo Petro retrocedeu muito esses movimentos, né? Quer dizer, foi uma mistura de eleição, é de ilusão eleitoral com essas próprias ameaças de morte, né? Porque o Gustavo Petro ele não tirou da cartola, ele efetivamente sofreu ameaças de morte, mas isso é, eu acho que, como político que está há muito tempo, né, ele abandonou a guerrilha, o... não as Farc, não era parte das Farc, era parte do M19, né, uma guerrilha urbana mais pequeno-burguesa, mas eles abandonaram a luta nos anos 90 e desde então ele tem uma carreira política e ele já sabe que é o praxe da. Se você não aguenta ameaça de morte, então nem, nem vida política na Colômbia, porque esse é o, é o cartão de visitas do pessoal, né? Mas retrocedeu bastante a mobilização. É uma, Exato, a... acho que. Pode continuar. Desculpa, é, eu ia falar o seguinte: isso daqui é uma coisa interessante. Porque uma lição também pra gente da esquerda. Né? do mundo também, vamos, vamos ter ilusão de achar que a Finlândia é diferente porque não é, né? Não. Então, você sabe bem? Né? O caso é que o, o, o Hernandes ele, uma, uma das peças fundamentais aqui para que ele conseguisse fazer essa operação de sumir um pouco e não aparecer tanto é justamente o fato da, da esquerda colombiana com um, um, razões mesmo ó, é, razões mas assim é verdade isso daí ó, o pessoal é ameaçado não é que é ameaçado de morte ameaçado de morte é quando eles é bonzinhos ainda né porque a gente está vendo aqui os números do idetaz o pessoal mata mesmo ali não tem essa de de falta de, de repúdio na direita né mortandade é uma coisa absurda lá Cara, é, que vai se meter a entrar nesse jogo ela tem que saber o que está fazendo né a gente, a gente acha ruim isso mas sabendo que é parte do jogo tem que enfrentar que a esquerda colombiana fez foi não enfrentar isso né o uma, teve uma senadora que chegou a dar uma entrevista para a Carta Capital, falando que o a campanha explicando isso, como ele estava tendo que fazer isso com pressão blindada entre ele e o público, tendo muita ameaça de violência, de assassinato, e ele parou de fazer as campanhas de fazer mobilizações. No primeiro turno. E era interessante a entrevista da carta capital, porque ela já colocava ainda assim, mas ainda é, colocava assim, tipo, a gente tá parando de fazer agora. Tá impossível aqui. Vamos ganhar aqui no primeiro turno ainda. Que a gente viu foi, o, foi uma lição muito difícil vencer. Não ganha é, aquelas frases horríveis que, de, que é é, Organiza muito quem fala, né? Mas eles não ganharam no primeiro turno, no final das contas, e quase perderam no segundo turno também. A esquerda, a direita, a burguesia aproveitou a ausência das ruas, a criar a ilusão de que o animal balbuciante aqui, Fernandes, gente com muita popularidade encostando no tava encostando e até ultrapassando Gustavo Petro porque a gente muitas, é, tem muitas coisas esquisitas aqui ao respeito dele mas ele sem sombra de dúvida e o pacto histórico futuro melhor o espírito dessas eleições populares que a gente viu nos últimos anos na Colômbia do que um Cara que, que era. que foi prefeito há muito tempo atrás numa cidade meio obscura e voltou do nada para ser presidente do um país. É Uma coisa. Que só pode fazer sentido. Só faz sentido no momento de total paralisia da esquerda que aconteceu no o primeiro turno. O, simplesmente saiu das ruas. Isso permitiu tava, toda uma manobra aqui para fazer parecer que Fernandes tinha a capacidade de se, de se eleger. Não é só isso, né? Uma coisa interessante da gente destacar é que mesmo tendo vencido a vitória, ela é por uma diferença muito pequena. O Rodolfo Fernandes teve milhões e oitenta mil votos. Enquanto Gustavo tem um pouco mais de 11 milhões e 281 mil votos. É que você tem uma, uma diferença de é, 700 mil votos. Um intervalo desse de... A gente está falando já de É muita coisa, né? E é um prato cheio para a política próximo período da burguesia também e fritando o governo o governo do presidente, o presidente eleito agora né Gustavo Petro e vai assumir condições muito mais difíceis do que teria se as ruas Lá no começo mantivesse a campanha aquecida e levar essa vitória com mais folga como Bom, parecia que viria a princípio, né? Depois não foi isso que aconteceu. É isso levanta várias suspeitas, né? É... Por exemplo, uma coisa para a gente destacar é que apesar do, do clima de protesto que tinha no país, né, e dessa eleição polarizada, né, entre a extrema direita e a, a única esquerda autorizada a existir no regime colombiano. É, você teve 58% de comparecimento dos eleitores às urnas no segundo turno. No primeiro turno foi 55%, quase. É, então, muitas pessoas não participaram, né? Dado todas essas características que a gente deu do regime cubano, é difícil acreditar que o pessoal não participou porque não quis, né? É, o interior da Colômbia é muito parecido até tá pior do que o interior do Brasil, né? Controlado aí por coronéis, é, no caso aí, organizações paramilitares na, na Colômbia, né? e a intimidação é sempre uma carta aí no baralho deles. E, e outra coisa é que o, a, a gente f, joga aí a hipótese, né? vou até ou, ouvir o que, que o Thiago acha dessa ideia, mas que o, o Gustavo Petro. Quer dizer, de deveria entrar nesse governo com muito mais é, vantagem. Né? A expectativa do, da, da equipe de campanha dele, apesar da estratégia mal executada, né, é, de ganhar no primeiro turno era muito provável, dado toda a situação que o país estava enfrentando. É, agora, essa, essa vitória apertada faz com que o mandato dele comece aí numa, numa defensiva, sendo que ele já é um candidato ultra-moderado, né? É, ele fala, por exemplo, em políticas verdes do meio ambiente, reduzir a produção de petróleo na Colômbia, é, quer dizer, como se ele fosse o presidente da... É, não tem nem presidente na Bélgica, mas enfim, como se ele fosse um governante aqui da, da Bélgica, da Finlândia, né? Isso está muito longe da, da realidade dos problemas do dia a dia do povo colombiano, mas é fica aí essa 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 teoria né e outra coisa que eu que eu queria comentar é que dado o controle que a burguesia não só a burguesia colombiana né o imperialismo que conquistou esse ponto muito importante na América Latina que é a Colômbia né tem é um país está praticamente dentro da OTAN na América Latina é, a gente lança é, parece que o imperialismo é, o candidato deles é o Gustavo Petro, não porque seja o candidato ideal, mas porque se a direita ganha, quem que controla o povo, né? A gente tá vendo uma situação, por exemplo, no Equador, é que o país está convulsionado, lá o candidato do Rafael Correa perdeu as eleições, que é a esquerda nacionalista. Eles não tinham um candidato, quer dizer, aquele Iaco Pérez, que era um candidato mas a que do Chile, né? O Gustavo Petro não tem, não é parecido com o que é outra história, mas é, lá eles não tinham a, alguém assim é, controlado que que eles pudessem levar ao poder, né? Moderado. Então eles, é, o, o acabou ganhando o Guilherme Laço. Banqueiro lá equatoriano, e agora o país está completamente convulsionado, ninguém consegue governar o país sem estado de emergência, sem re duras repressões, né? E o, o regime vai degradando com isso. Então, acredito que a vitória do Gustavo Petro tem a ver com isso, né? É, colocar um Rodolfo Fernandes num país que já está meio convulsionado ia ser uma coisa muito grande. E isso que está acontecendo na Colômbia está circunscrito em, em é, todas as vitórias da esquerda, da, e aí a gente pode incluir as vitórias da nova esquerda, do, do Boric e tal, porque é, por mais que o Boric, a gente já fez aqui as, as denúncias, né, é, não seja exatamente um candidato da esquerda, ele é, representa uma guinada à esquerda da população de conjunto, né, é, então... É, tem, tem a gente tem que lembrar que essa vitória do Gustavo Petro está circunscrita nessa virada aqui na América Latina. Né? Que o seria uma coisa também muito temerária, né? Eu acho que é possível mesmo é, uma situação dessa de, de todo to, desde 2018 mil não teve grandes protestos aqui, óbvio em função da decadência do regime político, do aperto também que o imperialismo provoca aqui na América Latina então o tão maluco feito esse Hernandes aqui é piorar demais as coisas né? Mas o... o Pedro o... eu tenho que achar assim, ele aqui a gente já teria que entrar um pouco na trajetória dele, né um cara que ele foi parte de um movimento menos para a luta armada também, o M19 mas não era não, foi, não era tão radicalizado quanto as Farc e tanto não era tão radicalizado que eles inclusive depuseram as armas muitas décadas de antecedência né? em 1991 o M19 se tornaria uma força política legalizada e aceita pelo regime, né? Aceita, sim. Mas traduzida como aliança democrática em 2019. Seria um PSDB, né? Que nem o Serra lutou contra a ditadura. <laughs> Liderança da UPA. Serra, Luiz Nunes, aquele pessoal lá guerrilheiro, né? O Fredo <laughs> É o Luiz Nunes, que era motorista do. O Gabriel O gabiero é. era outro tucano de verde, né? É. Parecido, inclusive. Mas o... Ele é dessa... Deu um para desse pessoal aqui, né? Nesse estilo, assim. O movimento M19, ele já está há muitos anos já que ele já está totalmente integrado aqui ao regime. O... Oh, como, como a gente falou aqui antes, o próprio Gustavo Petro ele já ocupou outros cargos, já já foi foi senador, de... não? Senador, foi prefeito, foi... Uma carreira política já mais consolidada. É. Quando ele foi pre... Ele já foi militar também, já foi deputado da Câmara, isso já nos anos 90 já dá uma, uma figura assim estranha esse regime político monstruoso que a gente tem na Colômbia no, aqui uma coisa interessante também que na vitória dele ele já no discurso de para celebrar a vitória ele já falou por exemplo trazes da esquerda pequena burguesa né? que, amor lá vamos lutar pelo amor Tava com uma, uma frase dele também, destacada pelo The New York Times, era sobre o fato de ele fazer uma... Foi, uma... foi uma frase dele, foi muito parecida quando Dino. do Flávio Dino. Ele queria fazer uma revolução burguesa lá no Maranhão. O Gustavo Petro queria desenvolver o capitalismo, as palavras dele aqui, para é que desenvolver o capitalismo lá na Colômbia, formas pré-capitalistas fossem superadas. Ele vai falar do feudalismo, nessas coisas assim. Mas ele estava interessado em desenvolver o capitalismo. Num momento como esse que a gente está agora, ele falar em desenvolver o capitalismo é uma coisa um tanto exótica. né? Mas era essa política que ele estava pretendendo aqui. O... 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 o que a gente vai ter que acompanhar bem eu acho que talvez seja um exagero dizer que ele é um boric porque o boric é o um cara que ele é completamente desconectado de tudo né ele, ele é, é um fabricado elemento... né é o um candidato biônico como Exato. a gente fala dentro do partido né é, ele é totalmente esse, esse não é o caso do Gustavo Petro, né? Aqui a gente vai ter que ver agora como que ele vai, que vai evoluir esse governo da Colômbia aqui sob o mandato dele. É uma coisa, é muito claro que é, esse mesmo espírito de abandonar as armas no meio da luta. Nove dele fez em 91. desfizeram agora durante as eleições. E isso já está cobrando um preço, né? vai cobrar um preço muito grande. O, o... Os opositores aqui reconheceram a vitória dele, mas como que é isso? O país, com uma situação como essa, para explodir, numa num, num, uma conjuntura de crise econômica muito grave e cada vez pior, precisa de muita coisa fazer essa aquelas manifestações voltarem e voltarem mais forte ainda do que elas estavam antes. Né? Isso é a covardia da esquerda em hum. se esconder quando receber a ameaça de morte em vez de enfrentar mesmo oh. o problema é que eles estão se escondendo enfrentar é uma coisa que com certeza vai contribuir muito para colocar mais crise nessa... nessa conjuntura aqui muito complexa. Sem é uma de mistura de, de covardia com uma ilusão, né? De achar que há setores democráticos da burguesia colombiana, depois de décadas de exemplos, de que, bom, não há. É, e, e, e uma coisa importante aqui, né, é que toda essa situação que a gente tem na Colômbia é, tem o, o caso na Amazônia Brasileira do Dom Phillips, né? É, quer dizer o, na Colômbia todos, todos esses assassinatos de lideranças indígenas lideranças camponesas é, lideranças das FARC isso não vem à tona porque a Colômbia já tem bases da OTAN né outra coisa sobre a qual Gustavo Petro por ser um candidato muito moderado também não, não menciona e é um grande entrave é o desenvolvimento da Colômbia e a, é uma forma o que eu diria Bem capitalista, né? Não só capitalista, como imperialista. Você tem uma base da OTAN no seu, no seu país. Mas ele está interessado nas formas pré-capitalistas, né? É... É, Por outro lado, ele tem alguns pai... pontos positivos. Diferente do Bori, que ele não... Não ataca a Venezuela com tanta voracidade. Ele não é tão, obviamente, um, uma marionete do imperialismo, né? Verdade. Ele tem essa com certeza ele deve ser pressionado por alguns setores mas é, é, trabalhadores mesmo da Colômbia né que uma, uma simpatia grande pela Venezuela né uma coisa porque uma coisa que chama a atenção da nossa, dessa chamada nova esquerda né na verdade isso é mais é uma esquerda muito velha anterior a Marx isso mas o, o... chama atenção nesse pessoal é que eles tenham essa coisa do discurso dos direitos humanos, e ele próprio fica falando isso, dessa brincadeira de amor. Mas o... No caso dele, a gente tem essa, essa esse paradoxo, né? Ele não ataca a Venezuela. A gente vai ter que ver, eu acho, como que vai evoluir essa situação aqui, mas o... Agora tem um outro ponto também que eu acho que isso mostra que é também a habilidade do domínio do imperialismo na região, né? imperialismo, na medida em que precisa recorrer, precisa aceitar, mesmo que um cara extremamente moderado, como esse Gustavo Petro, mas é obrigado a, se, a, se, a aceitar ele, você já tem aí também um sintoma de uma crise grande, né? Na... O, o, a, a crise própria do, da falta de autoridade dos Estados Unidos também, né? cada vez maior a região da América Latina que começa a ter mais é, lideranças identificadas, identificadas assim com um conjunto de forças que está, ainda que as, as, eles mesmos não estejam mas mesmo um Boric, por exemplo, ele foi eleito por pessoas que estavam de uma maneira confusa é o domínio imperial da Chile. E por aí você vai também, no México, é, todo o, o subcontinente. O próprio Pedro Castilho, né, que foi um candidato aí, é, avulso da esquerda, de um partido relativamente interessante, mas o Pedro Castilho foi meio emprestado né, para. Dar alguma expressão eleitoral para o partido. E até agora não conseguiu governar. Né? Abriu uma crise permanente no Peru. Né? Quer dizer, a burguesia não consegue se estabelecer, a esquerda não consegue se estabelecer. É meio, meio isso: né? ou você tem uma crise, ou você vai ter um governo, aí no mínimo, moderado de esquerda, o, o quintal dos Estados Unidos. A gente viu isso. Até na, na cúpula das Américas, né a grande desmoralização ali do governo Biden. Inclusive vi que é, o Biden caiu da bicicleta na né, semana passada, mas isso é, <laughs> são outros 500. Né? Mas está tudo, tá tudo caindo. Né? Você tem, vou para o próximo Mundo em Uma Hora, então já fica a dica aqui. Né? <laughs> Biden caiu da bicicleta na América Latina. Ah, teve uma manchete aqui. Eu não vou eu não vou sequestrar o nosso podcast para esse tema mas é que eu estou pensando nisso constantemente porque eu penso e rio sozinho é, um, uma revista norte-americana <laughs> chamada The Atlantic publicou um, uma uma coluna onde o cidadão falou o heroísmo da queda de bicicleta do Biden o presidente ilustrou Graciosamente, é uma importante lição para todos os americanos. Quando nós caímos, nós temos que nos levantar. Eu, não... Eu acho que nem o Luiz XIV tinha um bajulador profissional desse nível aqui, é um negócio muito maluco. Mas enfim, é uma digressão aqui. Vamos voltar. Pra... Me ajuda aí, Thiago. E nós estamos, na verdade, nos encerramentos aqui, Fábio. Oh. Você que gostaria de colocar mais alguma coisa? Não, acho que a gente pode Sobre... ficar por aqui. Vamos ter que observar mesmo é, o governo do Gustavo Petro, que poderia ter começado em melhores condições. Né? Ele, ele tem boas condições externas. A gente teve o presidente do México... É, Denunciando o imperialismo, boicotando a cúpula das Américas. A gente tem uma Venezuela se fortalecendo com é, parcerias, por exemplo, com a Rússia, com o Irã. É, um, eles firmaram um acordo comercial né, de 20 anos. A, a Nicarágua também confrontando o imperialismo. Cuba, já há muitas décadas, confrontando o embargo. Quer dizer, a gente tem uma América Latina... Em boas condições, né? E a Colômbia tinha boas condições internas para a esquerda, mas é o que a gente comentou aqui no podcast, né? O governo começa com dificuldades aí com, com essa extrema-direita que aprontou uma correria, literalmente, aqui, né? Nessas eleições, caos que não precisava, né? É. Então é isso, companheiros. Agradecemos enormemente a participação de todos aqui que estão que estão assistindo, que curtiram e compartilharam tanto na, no canal Causa Operária TV quanto também no nosso canal irmão O Internacionalismo. Forçamos aqui o pedido para que os companheiros que puderem façam a contribuição financeira para o pixarroba dco.com.br, apoiem financeiramente o nosso canal para manter as nossas luzes acesas e, sobretudo, nesse momento em que nós estamos. É, enfrentando o ataque direto aqui do regime político, fez um gás na, na, nossa, na nossa contribuição. Participe também da campanha de luta. Vai para Cuba, de ganhar uma passagem para Cuba com estadia e sete dias, tras, é, ó, as passagens, claro, e mais sete dias de estadia. Imagina, Fábio, tomando murritos lá em Havana. Momento como esse aqui que a gente está agora. Né? Seria maravilhoso, especialmente se for no inverno finlandês aqui, porque a gente tem quase cinco meses de trevas. É um... O país é desenvolvido, mas a natureza dele. Você vê... Você vê a tragédia do mundo nessas coisas. né? O Brasil, que tem sol o ano inteiro e vários recursos naturais, passa muita dificuldade esmagado pelo imperialismo, e aqui o país que as condições de vida naturais são são terríveis, né? Consegue se desenvolver aí com um troquinho do imperialismo, né? Mas nós vamos atingir um grau ainda maior do que esse daí de desenvolvimento e para isso, companheiros, esse da Finlândia, para isso precisamos especialmente da contribuição de vocês. Não temos aqui nenhum de nenhum banqueiro. Não queremos apoio de banqueiros também gostamos de manter o partido da causa operária os comitês de luta e todas as organizações de vanguarda popular e revolucionária cem por cento independentes da burguesia sejamos cem por cento dependentes da população e da classe trabalhadora e para manter o bem apoiar o nosso... a nossa luta peço sempre que permaneçam atentos aqui ao nosso grade de programação de nos também na campanha de denúncias contra o STF, das atividades que estamos elaborando. E não deixem de assistir também na semana que vem um próximo episódio do Podcast Mundo em Uma Hora. Muito obrigado a todos, tenham todos uma boa noite. Boa noite.